tem acesso aos melhores recursos de trilhas e efeitos. Efeitos que farão a diferença no seu estúdio. Conheça agora um pouco dos efeitos e trilhas do nosso parque. Você não pode ficar sem o nosso pacote de efeitos. Parque Prêmio. Parque Prêmio. Suas gravações não serão mais as mesmas. Ouça agora! Se ligou, né? Os melhores recursos para deixar suas gravações muito mais atraentes e com aquele efeito que vai deixar a galera em pé. São mais de 2.500 efeitos sonoros que farão a diferença no seu estúdio. Eu não me apresentei no início, e agora que eu vou falar. Eu me chamo Williams Barros. Para entrar em contato comigo, basta mandar um zap. Tô esperando pelo seu contato.